Foi um negócio cruel aqui. O pessoal daqui teve a água nas paredes aqui, ó. Incluída aqui nas paredes aqui, o negócio foi feio. Mas a enchente é complicado. Muito complicado. E o esse prefeito de Macaé teve aqui, olhou aqui, viu que o negócio estava bem crítico. E graças a Deus ele teve aqui, olhou e resolveu. Está resolvendo a solução daqui do pessoal daqui. Você acha que essa obra está atrapalhando a vida, mas vai melhorar a qualidade daqui? Não está atrapalhando, está melhorando 100% o pessoal daqui. A comunidade daqui, o pessoal daqui, as crianças, principalmente as crianças que vêm e descem o morro para ir pro colégio daqui, ó. Estão 100%. Vão ficar muito bem, muito bem. Até a que altura ficou a água quando encheu isso aqui? Ah, da altura desse muro aqui, ó, mais ou menos aqui, ó. Ninguém conseguia passar aqui, ó. Ficou muito alto aqui. Desceu a rua inteira, paralelo com tudo. Isso aí. Muito alto aqui. Então essa obra que tá fazendo aqui, o pessoal vai estar de parabéns aqui. O pessoal vai estar, ó. Então todo mundo para.